Boa tarde, pessoal. Aliás, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora que você está assistindo, né? Mas aqui já é boa tarde. Hoje eu tirei o dia para ficar no rancho, o dia para resolver algumas coisinhas por lá. E agora à tarde eu vou ali no Seveiro pegar uns pacu. Falta só uma meia dúzia para poder completar a cota. Mas nós vamos pegar logo 10, logo que é para resolver essa parada. Porque a gente vai embora só sexta. Aí já vai comer alguns. Então, resolver essa cota hoje, o resto dos dias ficar só descansando. Confere aí nas imagens que agorinha você vai ver aí os pacu, cada um mais bonito que o outro. O companheiro hoje foi de manhã, pegou um, 50 e quanto, Desmar? 58. 58 centímetros, pacu bonito, hein? Pensa num bicho ajeitado, o lombo dele chega daqueles bem gordão, assim, ó. Aquilo ali tá derramando de manteiga, viu? Mas beleza, confere aí nas imagens aí que vocês vão ver aí, a maravilha. Rapaz, hoje olha o que sai aqui, ó. CD. Dá uma olhada no tamanhozinho dessa criatura. Se é só soltar o anzol aí dentro aí, ele já monta já. Mas tem com força, viu? Tá aí, galera, esse aqui foi o dublê. Só que o meu é fora de medida. Do Deusimado é a medida, 45 centímetros. A gente não vai congelar ele pra levar não, porque pode diminuir de tamanho. Aí ele foi lá pro vizinho. Foi lá pro Marquinhos. Ê, Marquinhos, para com o meu pacu hoje. Você quer levar minha vara? Não, não, não. Eu ia falar. Pode falar, você falou, eu quero falar, a sua vara. Eu ia falar. O Marquinhos, rapaz, é o seguinte, eu prometi uma vara de pesca pra ele, rapaz. Aí ontem pegou na minha vara e ficou apaixonado, quer uma. Aí tá, olha, rapaz, que nervoso, jogando água em todo mundo, moço. Vamos lá. Vai embora. Olha a isca do dourado aí, ó. Tamanzinho. Eita, vamos soltar ele, deixa ele embora. Quer ir embora não? Você quer voltar pra dentro do barco, rapaz? Vai pra dentro d'água, vai. Sumiu. Olha aí, Deus em massa pega CD e eu só pego piau. Piauzinho três pintas. Vou soltar ele pra ir embora. Daqui a pouco, eu tô achando que eu tô soltando, tá vindo mesmo. Daqui a pouco eu vou invocar e vou começar a pegar ele pra ver se para de vir. Foi embora. Esse aqui era o do dourado, ó. Só que a gente não trouxe atrás dele. Vai ter que mandar ele pra dentro do rio de volta. Aí, pessoal, esse aqui é bem pequenininho. Então a gente já vai soltar ele pra ele ir lá avisar pro grandão vir aqui. Vamos, traz o grande aqui agora. Ficou desorientado, mas foi embora. Pessoal, dá uma olhada no tamanho desse pacu que eu acabei de pegar aqui. E ainda com uma carretilha que tá pra piraputanga. Essa carretilha tá com uma frição péssima, ela não corre de jeito nenhum. Teve que segurar ele no bico da vara mesmo. Imagina a emoção disso aqui. Vou tirar ele pra vocês verem o tamanho que tá. Pessoal, dá uma olhada no tamanho desse pacu. Esse aqui foi o que eu acabei de falar pra vocês, que eu peguei ele na vara, que a carretilha não tá funcionando a fricção direito. Esse foi top da galáxia, viu? Esse deu trabalho, hein, menino? Mas o bicho veio aqui. A vara era boa, a vara comprida. Deu pra tirar ele. Olha quem deu o ar da graça aqui no canal. Uma piraputanga. E essa é bem pequenininha. Vamos mandá-la de volta pro rio já. Já vai? Vambora. Saiu acelerada. Olha o tamanho desse CD. O bicho é grande, hein? Chega a estar de cupim, rapaz. Aí, pessoal, deu um dublê aqui, ó. Uma piraputanga e um pacu. Deusimar no pacu e eu aqui na piraputanga. Só os dois de uma vez só. Ficou esse bom. É um bicho bravo. Nós mudamos de ponta aqui, ficou bom, né, Deusimar? Melhorou. Aê. Tá aí, pessoal, mais uma pera. Essa da medida, mas muito pequena. Nós vamos soltar ela. Pra crescer, ano que vem a gente pegar ela. Ó, o Deus e Matos que vai levar esse pacu-peva. Aí, ficou com raiva do pacu-peva e jogou fora. Rapaz, só foi eu falar pra ele que ele ia ter que limpar, ele jogou fora. Jogou fora o peixe, falou, não, pelo amor de Deus. Olha, Deus e Matos, como é que você joga o peixe fora, rapaz? Tá prestando mais não. Acabamos de chegar aqui no porto, atracando o barco. Deus e Mar tá ali tirando os peixes. O Gabriel, pegador de piauçu e tucunaré.
Tá ali, feliz da vida. O Alisson, pescador de piranha, tá aqui do outro lado. Pegou quantas piranhas hoje, Alisson? Só uma. Só uma piranha, mas pegou, né? Peguei agora. Coisa boa demais. A gente chegou agora, tem nem segundo peixe aqui. Ah, então vocês estão... Olha aí o tanto de peixe. Balde. Esses pacupeva aqui, o Deus Mar vai se lascar com ele. Isso aí, moçada. Vamos embora limpar os peixes. Isso aqui é a Bahia. Bahia dos Ranchos. Tá seca a água esse ano, né? Era pra estar aqui em cima, aqui, ó. Normalmente a água deveria estar aqui, nessa marca aqui de cima. Olha onde está. Esse ano a água tá muito baixa, viu? Bem provável que a Bahia vai desemendar. Esse pacu bem gordão aí foi eu que peguei. Os outros dois foram Deus e Mar. E eu peguei um piau e aquela piraptanga também. Tô no páreo aí. E o Deus e Mar pegou esse monte de pacu peva. Agora... Pegou pra ter os maiores, fora os que... Fora que soltou, né? Eu me livre. Aí, o Gabriel pegou um dourado aqui agora. Na varinha de bambu. E na mortadela. Mortadela não, peixe. Ah, você colocou a isquinha de peixe que eu te dei? Aonde, ó? Tem que pegar o negócio pra pôr na boca dele, pra tirar ele. Bonito isso aí, hein? Deixa eu pegar lá pra vocês lá. Aí, Biel, conta aí a emoção de pegar o dourado aí, ó. Na varinha de bambu, rapaz. Pra representa, né? Você tá doido. Aprendi com o mestre que tá aí atrás aí, ó. Esse aí ficou filé, hein? Olha o tamanho da boca dele aí, ó. Eita! Vamos fazer a foto aqui, vamos tirar e fazer a foto para nós soltar ele. A família faz também o vídeo. Aí o vídeo tá feito. Agora vamos filmar o Gabriel soltando o dourado, dá uma oxigenada nele aí. Aí, que bonito. Pronto. Pode soltar ele que ele vai embora. Vou pegar um fôlegozinho. Foi embora. Foi embora, tranquilo. Isso aí, Gabriel. Muito bem, pegou o dourado. Pesca esportiva aí. O rei do rio. Sem predar o rio. Isso mesmo, sem predar o rio. Vai pescar de novo. Aí está, pessoal. Essa foi a produção do dia. De agora à tarde. Piau, pacupeva. De agora à tarde. De agora à tarde, né? Bem lembrado, Deus, mas de agora à tarde, né? Porque de manhã teve também. E mais três pacu e uma piraptanga. Dá uma olhada que beleza aí, ó. Teve um pacu gordo, hein? Esse gordão pra caramba. Gente, não esquece, se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa seu like, deixa seu comentário, compartilha o vídeo com os amigos, compartilha o vídeo com a família, manda nos grupos de WhatsApp, ajuda aí o Mega Overland a crescer. Valeu, galera, um abraço para você e até o próximo.